Conselho Municipal Baucau aprova mudança horário para Loram Bazar e a Mercado Tradicional Vila Nova Baucau. Membro do Conselho Municipal Baucau, composto por autoridade do município, sociedade civil, Conselho Veteranos, PNTL, FFTL, Associação Mercado Baucau, na igreja, falou na aprovação da mudança horário Bazar e a Mercado Tradicional Vila Nova Baucau. Conselho Idané decidiu na Katak Lorong Bazar e a Mercado Tradicional Vila Nova Baucau, Macterça no Sexta, tuir presidente da autoridade do município Baucau, Veneranda Lemos, e a fulano abril, Conselho Municipal, sei halo socialização da comunidade Sira, quando a mudança Idané. O Simões, aspiração, o si parte Lubokida, que sente nessa domingo e a Mercado Itaniano e a Letem, né? Movimento ainda que descontrolado. Bistama, bemo, tama, é melhor produto local, mas que baralhamos a paróquia Vila Nova, a minha atividade e a igreja, é uma sai missa, mas perturba. Ainda nem roto, e lá hoje tem presidente da autoridade, tortura, a cara calma mudança lá, mas bem sempre rona, os entidades lubuquida, que mais tato. E a mim, Loriba consulta e a reunião consultativa. Negociante Vila Nova Baucau, Acácio da Costa Moreira Hateten, pronto a cooperar com a decisão, o se autoridade. Fui também a minha comunidade, a minha foi para o total, a autoridade de Alucha, a minha colhe Twir, a Alutir de Perbazar para quinta domingo, quinta sábado, não? Ini masih ambil aku ini. Dari para benar negosi dari minggu lama mampir lapir mesa hal hal aktif dari negosi penjual ini bi kami aja tak pernah bi orang yang muda tiap waktu dari dia memudah murah beli murah. Dada unne merkado tradisional Vila Nova Baucau kontinu lau tuir orario nebe iha ona makloran bazar iha domingo no kinta Feliciano Venancio Belo ZMN.